E aí, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Angélica, mas pode me chamar de Angel. Eu moro aqui no Japão e costumo fazer bastante vídeos, tipo, mostrando o dia a dia, a rotina daqui do Japão, coisas aleatórias também. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal e já deixa seu like pra você não esquecer. E então, bora pro vídeo. No vídeo de hoje eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês sobre as atualizações daqui do Japão, né? Desde o ano passado, do meio do ano passado, mais ou menos do ano de 2019, já haviam rumores, né, que ia surgir aí uma crise aqui no Japão. A última crise que teve foi em 2008, que foi bem feia, né? Que o pessoal, até os brasileiros que estavam aqui, a maioria foram embora, receberam ajuda para ir embora pro Brasil e tal. Então, desde o ano passado, né? Então, tipo, a rádio peão daqui do Japão especulava uma nova crise. E não aconteceu, né, em 2019. Tipo, eu acho que desde uns anos pra cá, não tá mais tão bom como era antigamente o Japão, lógico. Acho que desde quando eu vim pra cá, sabe, não tava aquele boom, assim, tipo, bom igual era antes. Porém, agora com essa pandemia aqui em 2020 que teve, né, do coronavírus, esse surto aí mundial. Gente, as coisas ficaram bem feias por aqui. E nem é por causa do vírus em si, mas afetou bastante empresas, sabe? Bastante fábricas aqui no Japão. Então, sim, já estamos em crise praticamente. Então, vocês vão me perguntar: Japão está em crise? Sim, gente, está em crise. Não sei se vai ser divulgado assim abertamente, tipo, abrir crise pro Japão, mas por causa do coronavírus já entrou em crise sim. E como muita gente já deve saber, né, o Japão já faz anos que ele tenta se reerguer aí. Desde a última crise de 2008, ele ainda não conseguiu se recuperar, tipo, totalmente, né, no caso. A crise de 2008, eu não tava aqui, mas meu marido, ele morava aqui nessa época. Para ele não foi afetado, né? Ele trabalhava numa fábrica que fazia produtos para pet. Então foi a época que ele mais trabalhou, mas a família dele, todo mundo tava desempregado, sabe? Todo mundo tava no seguro. Então só ele mesmo que deu essa sorte, né? E nesse ano, gente, então por causa desse coronavírus, ficou bem feia a coisa. Tem vários amigos meus que estão desempregados, que foram mandados embora e não conseguem arrumar emprego. Tipo, o Japão é bem conhecido como aquele lugar que você sai de um emprego e já entra em outro, sabe? Você pode escolher emprego. Aqui, tipo, o que mais tem é emprego. Agora com essa crise, gente, não tá conseguindo achar emprego, não. Tipo, tá difícil mesmo, sabe? E agora a maioria das empreiteiras estão exigindo, tipo, 60% de Nihongo, né, da língua japonesa. E se não é isso, tipo, não tá pegando mesmo. Só fala que vai começar a pegar depois, né, que acabar esse negócio do corona. Só que, gente, tipo, por causa desse corona, tipo, o Japão, ele não tá, tipo, exportando, né, produtos. Por exemplo, no lugar que eu trabalho, já faz, eu acho que umas 3 ou 4 semanas que eu tô trabalhando um dia na semana. Um dia, gente. Um dia na semana. Tem que rir pra não chorar. Então, tô trabalhando um dia na semana, meu marido tá trabalhando 3 dias, mais ou menos, às vezes 4. E toda sexta-feira a gente tá folgando, né? A fábrica inteira tá folgando. Teve setores, eu acho que até comentei alguns vídeos passados, que teve setor da onde eu trabalho que mandaram muita gente embora. No setor que a gente trabalha ainda não tinha, né? Ainda não teve corte. Porém, essa semana já conversaram com a gente, nossa tantosha, né, que é responsável pela gente. Falou que em junho vai ter corte e bastante gente vai ser mandada embora, inclusive no nosso setor, mas ninguém sabe ainda quem que vai ser, né, mandada embora, mas já falou para deixar todo mundo, né, preparado, para não pegar ninguém de surpresa. E, gente, eu acho que nessa eu e o Mal a gente vai levar um cubizinho aí. A gente vai ser mandado embora sim, porque como a gente tá trabalhando só um dia na semana, tipo, pensa, tipo, tem muita gente que trabalha lá, né? Então, só pra vocês terem uma ideia, tipo, pra rodalinha são 3 homens e 6 meninas, né? 6 mulheres. E agora tá rodando com 3 homens e uma mulher. Então, essa mulher que vai lá trabalhar, tipo, tem que fazer serviço praticamente de 6, sabe? Então, os meninos, no lugar de ficar só na linha que eles faziam, o serviço que eles faziam antes, eles têm que ajudar a gente, tipo, lixando peça e tal. Então, tá uó, na verdade. E eu acho que eles vão querer deixar um turno só, porque a gente lá roda em 2 turnos, né? Inclusive, eu e o Mal, a gente só faz ir aqui, só trabalha à noite. E essa semana a gente já teve que entrar mais cedo, a gente entrou 4h30 da tarde, 4h45 até 1h30 da manhã.
Então já estão mudando o horário e certeza que em junho, se a gente não for mandado embora, a gente vai trabalhar em um turno só. Provavelmente vai ser de dia. Então não sei, eu acho que eles vão passar uma peneira aí e vai tentar segurar só um turno, sabe, para rodar linha. Não é só onde eu trabalho, não. Vários lugares, tipo, vários amigos meus estão falando isso, que vai ter corte na fábrica onde a mãe do Mal trabalha, o pai do Mal trabalha também, vai ter corte. Então é todo lugar, Japão, Japão inteiro praticamente. Porque assim, gente, o que move praticamente o Japão, tipo, é fábrica de autopeças. E no nosso caso, a gente trabalha para Toyota, né? Faz peça para Toyota. Então, se acontecer alguma coisa com a Toyota, a gente já era. Tipo, a Toyota que segura, sabe, a maior parte do serviço. E no começo desse mês, a Toyota soltou uma notificação, que eu vou ler aqui pra vocês, porque se eu for resumir, vai ficar meio complicado. Ó, então aqui, ó. Esta manhã, a Toyota anunciou que conseguiu fechar o exercício fiscal 2019-2020, que terminou dia 31 de março. Ó, pra quem não sabe, gente, aqui é o ano fiscal do Japão, ele termina em março, sabe? Ele começa em abril, né? Termina em março e começa em abril. Com queda operacional de 1%. Mas a previsão para o próximo ano, 2020 e 2021, é de uma queda pior do que a crise de Lehman Brothers. Gente, essa crise foi a crise de 2008, né? Que afetou aí o mundo inteiro. Então, gente, por causa do corona, vai ser muito pior do que 2008. Então, você imagina como que vai ser o caos, né? Disse o presidente da empresa, Akio Toyoda. A montadora antecipa uma perda de 79,5% no lucro operacional no atual exercício fiscal, que começou o dia 1º de abril, assim como uma queda de 19,8% nas vendas. Então, gente, o que isso significa? Significa, gente, que para uma grande parcela de estrangeiros que estão aqui no Japão, é melhor parar e ficar acompanhando, sabe? Porque o bagulho vai ficar feio. Se você não faz peça para Toyota, eu acho que ainda beleza. Eu não sei como tá as outras empresas, né? Mas se você faz peça para Toyota, vai acompanhando aí como que tá ficando aí no seu serviço, tipo, tenta segurar o máximo, trabalha direitinho, sabe? Não reclama, não arruma confusão com ninguém. Essa é a hora, gente, de você evitar qualquer coisa, qualquer tipo de coisa, sabe? Tentar segurar seu trampo, porque se sair, vai ter que ficar no seguro-desemprego, porque não tá achando emprego. A não ser que vá trabalhar, tipo, em Bentoyá, né? Se eu não me engano, eu acho que Bentoyá ainda tá pegando. Só que, pra quem não sabe, gente, pra quem mora no Brasil, Bentoyá é aquelas fábricas alimentícias, né? Que faz bentô, que faz comida, no geral. Só que Bentoyá, gente, a maioria delas, tipo, paga muito pouco e é muito puxado, sabe? Você trabalha muito. Tipo, é muito corrido e é muita encheção de saco para você ganhar muito pouco. Então, praticamente ninguém quer trabalhar em Bentoyá. Então, se o negócio ficar feio, a única coisa que vai ter, eu acho que vai ser isso. Ainda se tiver, né? Porque a maioria das pessoas estão sendo mandadas embora, já estão entrando em Bentoyá. Então, não sei como que vai ficar a situação daqui pra frente aqui no Japão. Mas, por exemplo, se a gente for mandado embora mesmo, né, levar Kubi, a gente pode dar entrada no seguro-desemprego aqui do Japão, né? E a gente pode ficar 3 meses, tipo, no seguro, e se não conseguir mais nada, a gente pode prorrogar, né, mais 3 meses. Só que nesse meio tempo a gente tem que fazer entrevista, tem que provar que a gente tá procurando emprego e não tá achando. E o ruim de ficar no seguro-emprego, você pode pensar assim, né? Você, ah, então vou ficar no seguro, ficar em casa recebendo de boa. Mas não, gente, não é assim. Porque quando você entra no seguro, o que você recebe é um percentual de acordo com os últimos 3 meses trabalhados. Ou seja, já faz uns 2 meses que tá ruim, que a gente não tá recebendo tão bem. Então ainda vai ser um percentual desse valor. Ou seja, a gente vai receber bem menos do que a gente receberia se a gente estivesse trabalhando na fábrica. Então não vale a pena ficar no seguro, tipo, ao meu ver, né? Eu acho que não vale a pena. O que muita gente faz e o que a gente vai fazer, se caso a gente for mandado embora, vai ser o seguinte. A gente vai dar entrada no seguro. Assim que a gente der entrada no seguro, a gente vai pegar qualquer coisa, gente. Qualquer emprego que aparecer, que pegar a gente vai pegar. Porque daí a gente recebe um bônus. Esse bônus, sim, vale a pena. Então a gente vai fazer isso e tentar segurar, né, gente? Até as coisas melhorarem. Que nem nesses dias eu tava conversando com meu marido, né? Daí eu perguntei pra ele, né? Quanto tempo que demorou pro Japão voltar ao normal depois da crise de 2008, né? Ele falou assim, que não voltou, gente, não voltou até agora. Eu falei assim, como assim? Eu falei assim, não, eu expliquei pra ele, né? Mas quanto tempo demorou pro pessoal que tava desempregado conseguir serviço e tal, voltar mais ou menos ao normal? Oi, gente, a bateria da câmera acabou, então eu tive que parar um pouquinho pra esperar ela carregar. Nem lembro onde que eu parei, o que eu tava falando. E se vocês repararem que a luz mudou também, foi porque eu tive que acender a luz aqui, porque começou a anoitecer. Enfim, gente, então continuando.
Então, gente, as coisas vão ficar bem feias por aqui. É melhor vocês, sabe? Tipo, agora é a hora de economizar o máximo. Se você já tem uma economia guardada, não mexe, tipo, segura. Que nem agora, o dólar tá bem alto, né? Então agora seria a hora ideal para você mandar dinheiro pro Brasil, porque tá rendendo bastante. Só que a gente tá nesse impasse. A gente tá com medo de mandar dinheiro pro Brasil e, tipo, precisar aqui, entendeu? Então a gente não tá mandando por enquanto, vai esperar. A não ser que o dólar passe de R$ 6, né, gente? Aí já é outra coisa, mas enfim. Então agora é a hora de economizar o máximo, né? E esperar, gente, porque não tem o que a gente fazer, né? Na verdade, na real. É só esperar mesmo pra ver o que que vai acontecer e torcer pra isso acabar logo, tanto esse vírus ir embora logo e a economia também voltar ao normal e tudo voltar ao normal. Então, o que a gente vai fazer é isso, vai esperar. Se caso a gente for mandado embora, é isso que a gente vai fazer, como eu tinha falado antes, né? A gente vai dar entrada no seguro e vai pegar algum outro serviço que aparecer, se a gente conseguir, para pegar o bônus. E tentar aguentar até voltar ao normal, sabe? Depois a gente procura emprego e tal, ou volta pro lugar que a gente já tava. Então, não sei o que a gente vai fazer. Só sei que eu não queria sair desse emprego até o final do ano, porque final do ano eu já tenho planos pro final do ano, então. Não era bom sair do emprego agora. Mas fazer o quê, né, gente? Choganai. Mas tudo isso que tá acontecendo, tipo, tá fora do nosso alcance, né? De querer mudar alguma coisa ou fazer alguma coisa. A gente tem que fazer a nossa parte, que é sossegar a bunda em casa. Eu acredito que daqui a uns 6 meses já tenha voltado ao normal. Espero eu, né? Se Deus quiser. E pensar positivo, né, gente? Porque não adianta a gente ficar aí se martirizando, pensando o que vai fazer, porque não tem o que a gente fazer. A única coisa que dá pra gente fazer é esperar. E depois que acontecer, a gente vê o que que a gente faz, mas. Que nem eu vi num vídeo de comédia, né? Que o cara falou assim: ah, não se preocupa, tipo, se você tá na merda. Todo mundo tá na merda, né? E é real, gente, é verdade. É bem isso mesmo. Tipo, não adianta, sabe, fazer nada. Não adianta querer aí se matar, se jogar da ponte, fazer essas coisas, porque não vai adiantar nada. Mas continuando lendo aqui a nota que a Toyota soltou, que eu nem terminei. Aqui, ó, vimos o exemplo do choque Lehman de 2008, quando os primeiros a serem cortados foram os trabalhadores não efetivos. 12 anos depois, o pesadelo parece estar se repetindo. Vamos poder ter uma prova concreta em junho, quando a maior parte dos contratos feitos com as empresas de terceirização serão renovados para o trimestre de junho e setembro. Foi o que aconteceu, gente. A gente, eu acho que se a gente for levar a Cubi, a gente vai ser Cubi em junho, que é quando renova o contrato, né? O impacto causado pelo coronavírus atingiu um setor que já vinha enfrentando queda nas contratações desde a primavera de 2019. Foi o que eu falei também no começo do vídeo, gente. Desde o ano passado já tava ruim, sabe? Já não tava normal. Já dava indícios que ia acontecer alguma coisa, sabe? Não tava tão bom assim. Aqui, ó, pior ocasião. Não é exagero dizer que no Japão a indústria automobilística carrega a economia nas costas. No ano fiscal 2018, o setor respondeu por cerca de 17% dos lucros empresariais no país. Então, gente, o que insegura o Japão, na real mesmo, são essas empresas de carro, né? Empresas de peças para carros, componentes eletrônicos, siderúrgicas, indústria química, enfim, quando a Toyota soluça, provoca efeitos em amplos setores. Porque a Toyota, gente, ela não faz só peça para carro. Então, tipo, vai muito mais além, sabe? Então, isso que é o pior, porque para quem trabalha para a Toyota, tipo. Aconteceu uma coisa com a Toyota, gente, já era. Tipo, pode esperar que todo mundo vai ser mandado embora. Mentira, não todo mundo, mas a maioria. Então, esse é um lado ruim que eu acho aqui no Japão, porque você não tem 100% de certeza que você tá seguro num lugar, sabe? Em questão de emprego. Porque as primeiras pessoas que são mandadas embora quando tem crise, gente, ou quando tem corte, são quem? São quem? Estrangeiros. Porque a gente trabalha terceirizado, né? A gente não é Shein. Então, é isso que acontece. As fornecedoras de peças serão as primeiras a sentirem o baque provocado pela pandemia do coronavírus. E a ocasião não poderia ser pior, justo no momento que as montadoras japonesas rumavam para a tecnologia CASE, transformando os veículos em verdadeiros smartphones gigantes. E como dizia a Toyota, essa revolução do século acabou sendo atingida pela crise do século. O grupo Toyota é formado por 16 companhias principais que, por sua vez, mantêm subcontratos com mais 38.663 empresas terceirizadas de produção. Daí aqui tem o nome das companhias, são 16 companhias. Daí tem várias, tem Toyota Motors, Daihatsu, Kogyo,
Hino Motors, Denso, Aishin, Aishin Seiki, Toyota, não sei o que, Toyota Bochoco, Toyota Shatai, Toyota Dosha, Daihatsu Kyosho. Gente, tudo em japonês aqui, deixa quieto, não vou ler não. Aqui ó, o problema agora com o orçamento apertado, todo o conglomerado Toyota vai começar a rever as contas com as fornecedoras terceirizadas. Se já não está fácil para uma gigante como a Toyota, a situação é ainda pior nas empresas como Nissan e Mazda, marcadas pela falta de capital. Não são poucos os pequenos e médios fornecedores que já registram queda nos lucros de 80% a 90% em abril. O pedido do governo central, os bancos estão fazendo o possível para evitar quebras no setor. Mas para os empresários de pequenos negócios vai ser difícil fazer dívidas, tendo em vista a previsão de queda de quase 80% feita pela Toyota Motors para o ano fiscal de 2020-2021. As expectativas se concentram agora em tentar prever como será a recuperação do setor automobilístico pós-corona. Ainda mais, quais os rumos que esse setor vai tomar daqui para frente? Quem sabe pode haver uma guinada nas necessidades do setor de transportes e a realidade poderá ser outra. É bom ficar de olho. No pronunciamento de hoje, o presidente da Toyota disse que a empresa conseguiu um financiamento de mais de 1 trilhão dos bancos, com a qual vai tentar contornar a crise. Estamos torcendo, mas com os pés no chão. Então, gente, essa foi a nota que a Toyota soltou aqui no Japão. E é isso, gente. É como eles falaram, tipo, tem que esperar para ver o pós-corona, né? O que que vai acontecer? Se vai reerguer, se vai quebrar de vez. Quebrar de vez, acho que não, porque é a Toyota que segura o Japão, mas tem que esperar, né? Então é só torcer para que isso acabe logo. Ai, gente, minhas costas doem demais ficar sentada assim. Isso é causa de trabalho no Japão, viu, gente? Pensa bem pra vir. Vocês vão ficar com uma dor nas costas do cão. Não, é sério, gente, estraguei minha coluna aqui no Japão, pelo amor de Deus. Parece uma senhora de 70 anos. Então, gente, o conselho que eu dou para quem está aqui no Japão. É lógico que conselho, se fosse bom, ninguém dava, todo mundo comprava, né? Mas enfim, vou deixar aqui, do mesmo jeito. Bem, para quem está aqui no Japão, o meu conselho é: se você está trabalhando, tente segurar seu serviço. Tipo, tente ficar nessa empresa, não saia de bobeira. Porque tem muita gente que está saindo e não está conseguindo arrumar emprego. Segundo, se você já foi mandado embora e pretende ficar no seguro, beleza. Fica de boa aí no seguro. Mas se você quer pegar um bônus, então, gente, tem que pegar qualquer coisa, né, para pegar o bônus. Então, vai procurar, sei lá, Bentoiá, ou serviços que normalmente ninguém procura, né? E para quem tá no Brasil e vai tá querendo vir pro Japão, gente, péssima hora, sério. Tipo, eu fico muito triste de falar isso, porque eu sei que tem bastante gente que me assiste aqui, tá para vir pro Japão, que tá se organizando para vir pro Japão. Então, eu nem sei como que tá, né, a situação referente ao corona, tipo, se tá dando pra pegar avião pra vir e tal. Não sei como tá funcionando. Tipo, não pesquisei antes de fazer esse vídeo. Mas eu acho que agora não é hora de vir pro Japão. Porque até pros brasileiros que já estão aqui, e pra quem já mora aqui há muito tempo, tipo, já tá difícil. Agora imagina pra quem vai chegar agora, entendeu? Porque quando você chega no Japão, você tem muito gasto. Você tem gasto com coisas pra casa, você precisa comprar. Com, sei lá, com documentação, carteira de motorista, se você quiser tirar, tem que comprar carro, dependendo. Tipo, mesmo que você não for comprar carro, tem que comprar uma bicicleta, no mínimo, né, pra você sair, se locomover, fazer compra, etc. Então é bastante gasto que você tem no começo. E fora adaptação, né, gente? Então acho que agora não é uma boa hora pra você vir pro Japão. Espera aí o coronavírus melhorar, espera o Japão se reerguer um pouquinho, né, dessa crise aí do corona. E vai acompanhando os noticiários, vê como que tá. Mas meu conselho é não vir pro Japão, não, porque tem muita gente que já tá aqui e tá querendo voltar pro Brasil por causa disso. Mas eu e o Mal, a gente não pensa em voltar agora, né? A não ser que aconteça alguma emergência, sei lá, alguma coisa assim, não sei. É, só Deus sabe, dia de amanhã, mas a gente não pensa em voltar agora. Então é isso, gente. Só vim aqui atualizar vocês mesmo. Ah, e outra coisa, acho que vocês já devem saber, né, que o governo japonês vai disponibilizar uma ajuda de custo, por causa do corona, de 100 mil ienes por pessoa da família. Então isso é muito bom. Tipo, gente, imagina quem tem bastante filho nessas horas. Tipo, cinco filhos vai receber 500, 700 mil, né? Se for o pai, mãe e cinco filhos. Imagina, gente, 700 mil ienes. Mas enfim, eu e o Mal, a gente vai receber também essa ajuda. Vai ser 200 mil, né? 100 mil de cada. E já chegou aqui em casa o papel para preencher. A gente já preencheu e já mandou também.
E nesse papel, gente, a única pessoa que ia preencher é o Maurício, né? Tipo, o suposto chefe da casa. Então só veio um papel para ele preencher. E a única coisa que precisou foi cópia da carteira de motorista e cópia do cartão do banco. E documento para mim não precisou nada, mas tinha meu nome lá no papel certinho. Então é isso, daí agora acho que demora mais ou menos umas 3 semanas para receber, né, esse valor. E outra coisa, gente, pra quem tá aqui no Japão que vai receber essa ajuda, tenta guardar esse dinheiro por caso de emergência, pelo amor de Deus. Não vai fazer igual eu ouvi gente falando que ia fazer, que ia torrar todo esse dinheiro aí. Pelo amor de Deus, guarda esse dinheiro e espera tudo melhorar. E depois você pode gastar, pode fazer o que você quiser, mas eu acho melhor guardar. Porque vai que você precisa, né? Eu volto aqui para atualizar vocês depois que acontecer alguma coisa. Provavelmente vai ser em junho, né? Que a gente vai saber o rumo das nossas cabeças, se nossas cabeças vão rodar ou não. Eu espero que não, mas enfim. Mas se rodar também não tem problema. Tipo, não tem o que fazer. Então é isso, gente. O vídeo foi esse. Espero ter esclarecido aí algumas dúvidas de vocês aí do Brasil, principalmente quem tá no Brasil. Porque quem tá aqui no Japão já sabe, né? As coisas estão acontecendo. Então, se você é do Japão e me assiste, obrigada por ter assistido até agora. Mas é mais informação para quem tá no Brasil mesmo. E se você gostou do vídeo, já deixa seu like, já se inscreve no canal se você não é inscrito. Eu volto para atualizar vocês quando tiver mais notícias. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! E, gente, outra coisa que eu queria dizer é que se você discorda da minha opinião, que eu falei aqui, ou discorda de alguma coisa que eu disse no vídeo, deixa aí nos comentários aí que a gente pode conversar, tá? É importante para mim saber também se você gostou, se você não gostou, se você concorda ou não concorda. Então deixa aí nos comentários. E então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.